Yo, Zaunitas, E que feio, hein, Dona Riot? Que feio vocês deixarem um bug desses no League of Legends por tanto tempo, mesmo que esse bug tenha dado tanta polêmica na época, hein? Bom, hoje a gente vai falar sobre o bug do Rise que aconteceu novamente, só que dessa vez uma partida da LEC, né? Ou seja, do torneio europeu de League of Legends. Se eu gostei é muito importante, deixa ele no começo do vídeo. Convido você a se inscrever no canal do laboratório. E vamos lá, o que que rolou? Há alguns anos atrás eu fiz uns vídeos aqui no laboratório cobrindo aí uma notícia que aconteceu porque tava tendo uma partida onde Onde a Cade, né? Eles estavam perdendo a partida, mas aí eles conseguiram virar. E aí, nisso deles virarem a partida, eles resolveram fazer um base trade. E esse base trade envolvia o que? Envolvia o ultimate do Rise teleportar a equipe para dentro da base do adversário. E assim, chegando na base do adversário, eles destruiriam o Nexus e tals Só que aconteceu que esse base trade não deu certo, porque o ultimate do Rise não levou o Micão. Na época, o Micão era atirador da Cade. E o Micão tava dentro do ultimate do Rise. Ele tava lá dentro. É só teleportar ele para frente. Eles iam conseguir bater no Nexus e destruir o Nexus Muita gente pode até discutir e falar Ah, mas eles não iam conseguir destruir o Nexus, Dark, não sei o que Acontece que o Nexus ficou com dois hits de vida ou alguma coisa do tipo Então, se o Mikau tivesse ali, talvez um tiro da Ashe dele fosse o suficiente para matar o Nexus e a Kid teria ganho Só que porque o Ryze não conseguiu teleportar a Ashe O Mikau não conseguiu chegar a tempo Eles acabaram perdendo a fight E logo depois eles perderam o jogo também Então esse bug na época fez muita polêmica Muita gente reclamou Muita gente chorou sobre isso nas redes sociais, a Riot não queria mostrar o replay do jogo, depois eles cederam, mostraram o replay do jogo, mostrava que realmente o Mikael estava dentro do Ultimate quando foi teleportado, mas ele não foi, e muita gente discutiu, até que a Riot falou que na verdade isso não era um bug, mas isso era uma feature, que é até um meme com isso, né, que quando a galera pega um bug e quer falar que esse bug interage com alguma coisa ou que deve fazer diferença dentro do jogo, aí eles chamam aquilo de feature, ou seja... Uma coisa que faz parte do jogo, né? Um bug que faz parte do balanceamento Coisa do tipo, quando na verdade é de fato Um bug, né? Mas aí o que aconteceu que Foi que a Riot justificou o seguinte Ah, mas é que quando você tá dentro do Ultimate do Ryze, se você clicar para fora do Ultimate, aí você não é teleportado E se você tá dentro do Ultimate do Ryze e clica para dentro, aí você é teleportado, e nesse Caso o Mikael clicou pra fora, então por causa Disso ele não foi teleportado, isso é uma coisa Que eu não sabia até então, e eu imagino Que nenhum jogador profissional de League of Legends sabia Também, mas de qualquer maneira a gente descobriu né, que essa ideia da Riot era para, tipo, mitigar trolls. Por exemplo, se você tá numa teamfight no solo kill, o cara ulta e quer levar você pro PQP para você morrer. Então você tem como sair do ultimate do riot e não ser teleportado se você estiver clicando para fora, entendeu? Ou sei lá, você está no meio de uma team fight, você não quer participar por qualquer motivo que seja, você pode sair do ultimate dele clicando para fora. Essa seria a justificativa da Riot para deixar o jogo dessa forma. Mas isso aconteceu de novo, isso aconteceu numa partida da LEC, né, que é um torneio que é é muito querido O CBLOL é um dos torneios mais assistidos do mundo de League of Legends É um torneio que a galera realmente leva muito a sério Só que, né, eu acho que não tem o mesmo peso das ligas norte-americanas e ligas europeias, né Porque, enfim, eu não consigo imaginar um americano mediano assistindo o CBLOL Mas, de qualquer maneira, se isso aconteceu na LEC É bem grande chance que a Riot faça um patch e resolva esse problema do Rise E se isso acontecer, eu vou ficar muito puto Porque isso aconteceu no Brasil há dois anos atrás Então já poderia ter sido mitigado esse problema de agora. E qual foi o problema da vez? Bom, acontece né, que eu vou ler aqui os tweets do Scratch, que é quem estava assistindo a partida e falou que foi o seguinte, o Ryze ultou e ele e o Viego iam se salvar da morte, mas só que o Viego não foi teleportado na última, mesmo estando dentro da área da ultimate, e assim a Fnatic fica atrás na quarta partida contra a Misfits, e ainda assim que está dois da Fnatic contra um da Misfits. Bom, enfim, isso é uma MD5, talvez não tenha o mesmo peso que aquela partida da teve, por exemplo, que definiu né, o vencedor da série, e até porque nesse caso aqui é só um cara que simplesmente acabou morrendo, né? Então não é a mesma coisa que você tá fazendo base trade o cara não teleportou e não conseguiu dar um hit na no Nexus, na torre, né? E aí você perdeu o jogo por causa disso. Nesse caso aqui é muito menor o problema, mas de qualquer maneira... Aí eles resolveram pausar o jogo por um tempo, discutiram, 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 e aí eles liberaram o jogo, o jogo continuou. E aí aconteceu de novo na mesma partida o mesmo problema, só que dessa vez foi o Brown que não foi na Ultimate. Mas dessa vez, né, já tinha rolado uma conversa entre os Rioters e as equipes explicando que aquilo na verdade não era um bug, aquilo era um feature que funcionava daquela forma. E aí o Rioter chamado Maximilian Peter Schmidt. Ele resolveu postar o seguinte: um update para leque. Em caso de você ter perdido o Rise, o né, ultimate dele tenta prever se um aliado está tentando fugir dele ou não. Então, se caso um aliado esteja próximo à bordinha do ultimate, clicando para fora, o ultimate do Rise não teleporta a pessoa em questão. E muita gente começou a dizer que isso era um bug, na verdade, do Viego, que era um bug que tinha interação específica do Viego com o Ultimate Rise, por isso ele não teleportava. Pelo menos os gringos eles discutiram muito dessa forma, eles tentaram levantar muito essa bola. Só que a gente que é brasileiro já passamos por isso, nós já vimos isso acontecer, então nós já sabemos que era esse bug. Os brasileiros em peso comentaram isso na internet e aí acabou o pessoal entendendo no final. E aí o fez a postagem para tentar explicar, mas não foi o suficiente. Muita gente tá discutindo isso novamente, estão levantando a derrota, né? Que a INTZ teve contra a Cade. Muita gente tá reclamando que isso aconteceu numa partida importante, no passado eles não fizeram nada. Jogadores profissionais reclamando, jogadores profissionais defendendo, né? Falando que isso tem que existir para que no Holy Troll, na solo Kill e coisas do tipo, mas no final das contas é algo que influencia diretamente o competitivo. E com certeza, né? Vai ser pateado pelo League of Legends. Eu não tenho dúvidas disso. Da última vez que aconteceu um bug desse, a Passou uma semana e eles tinham resolvido. Então eu não duvido que a Rush faça uma atualização removendo do LoL, não, viu? Mas enfim, a gente vai ter que esperar para ver isso acontecer, né? E aí, lembrou dessa treta do passado? Se eu gostei é muito importante, não esquece de deixar ele aí. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, a gente se vê depois.